Pronto. Microfone ligado. Ah, Rocket, o que você tá fazendo aqui? Concordo. Tá investigando, Mid? Como é que você tá investigando essa flor? Como que você tá investigando essa flor? Ai, meu Deus. Sua investigação deve ter sido suficiente pra você decidir que... precisa de água na planta. Agora você tá investigando de novo. Inquisidora. Bastante inquisição, olha só. Olha que... olha que dedicação que ela tem pra olhar essa uma única flor que tem aqui. Ah, bom ver meu sorriso com meu dentuço. Dente do caralho. Eu vou esperar aparecer a gente aqui pra vocês verem o que está acontecendo, véi. Primeira vez que eu bebi meu chá. Infelizmente, eu deixei derramar. Você não veio quando eu derrubei meu chá em mim por acidente. Esse cara é o que você conhece, eles dizem. Entendi. Bom demais, Mid. Gostei dessa frase, meu Deus do céu. Frase ótima, caralho. Villager normal, melhor villager, velho. Tá bom que aquele cereja ali simplesmente evaporou. Ótimo sinal. Sinal de muito coisa muito boa. Tá, o que eu vou fazer? Vou pegar aqui a pá. Voltou? Voltou! Bom, bem menos pior que voltou. Continuando aqui. Porra de internet. Nada demais. Siga em frente. Tem que fazer algum jeito aqui de fazer sentido esse caminho aqui, ó. Esse caminho aqui tem que levar até ali. Só que esse chão aqui, eu não acho que esse chão é legal. Chegar a encontrar ali, só que eu não... é... sei lá. E aí, Draco, o que tem de novo? Não é isso que eu queria fazer, né? Mas beleza. Vamos ver o que, que rola. Nossa senhora, olha isso! Casa do Drago, véi. Draco tá vivendo muito bem, olha isso. Casa do Draco tá boa, véi. Tá com a cama agora. A geladeira bateu direito, o troféu ficou legal de colocar. E é interessante que ele tá... ele valoriza as coisas que eu dou pra ele, véi. Como que ele consegue fazer isso? Como é que o cara... depois de eu tratar ele mal do jeito que eu trato, ele ainda valoriza as coisas que eu dou pra ele. Impressionante. Às vezes não é tratar mal pra ele, né? Às vezes é só uma peculiaridade minha. Vamos continuar aqui, né? O que que tem? Look Miles aqui. Comprar o negócio do Jack. Tinha pedido. Eu sempre esqueço. Vamos lá, vamos lá. Isso, beleza. 2.000, não? Não, tô tranquilo, obrigado. Só esse aqui tá bom, tá ótimo. Vamos ver o que eu ganhei a mais aqui. O que eu ganhei mais? Não foi nenhum jump, não. É desse daqui. Tá, então se eu conseguir... se eu plantar 3, o quê?
Sementes de rosa. Tem rosa seed? Tomara que eu tenha rosa seed. Porque aquilo ali vai me dar um. Vai me dar 1000 de volta, né? E é o que eu preciso. Nesse momento, depois de ter gasto essa quantidade aqui, eu preciso de 1000zinho. Por favor. Pronto. Foi muito sonso. E terminar o negócio sem avisar o pessoal que faltava pouco tempo. Ok. Vou pegar aqui. É aqui que eu tinha? Não lembro. Ah, eu ia fazer isso aqui, né? Eu entrei na minha casa pra quê? Como que eu esqueço o motivo de eu ter entrado na minha casa? Ah, já sei, pegar aquilo ali. Qual é o meu nome, Zé? Beleza? Achei. Boa noite, tarde aí pra você. Como é que você tá? Eu recomecei a stream agora, eu dei uma parada rápida, por isso que tá zero pessoas. Como é que tá aí? Nossa, não tem semente rosa. Vocês vão conseguir completar o desafio. Antes tava com a quantidadezinha normal. Só que aí eu tive que dar uma pausa. E eu voltei agora. Acho que não deve ter dado notificação, não, né? Não sei. A segunda stream do dia não dá notificação. Eu acho. Principalmente se for 1 hora depois da stream dentro da outra stream que eu tava falando. Vou ver se eu consigo ver se eu tenho vendendo aqui rosa, velho. Pra conseguir ganhar meus 1000 negócios de volta. Normalmente eu vejo no canto esquerdo da tela. Ah, tá, na Twitch, né? Entendi. Olha, o Henry tá aqui. O que você tem aqui, Henry? Fiz uma comprinha, né? Pois é. Eu vou no meu lugar legal. Lugar feliz. Podia comprar o dia inteiro se fosse atividades não referentes a compras. Entendi. Bom demais, Henry. O que tem aqui? Tomara que tenha uma rosa. Tem uma rosa. Maravilha. Vou conseguir aquele desafiozinho. Eu tava, na verdade, dentro da ilha de uma pessoa. Na hora que eu desliguei. Eu falei, nossa, tem que sair aqui agora, rapidinho. Desculpa, gente. Até daqui a pouco. E eu falei 10 e 10 que eu ia voltar e tal. Então, provavelmente, pessoal, 10 e 10 aqui agora. São 5 e 5 e 20 aí, né? Eu tava pensando em acordar hoje 4 horas da manhã pra eu poder jogar Splatoon com vocês. Eu tava considerando isso um pouco. Por isso, se não aparecer muita gente aqui agora nessa segunda parte dessa stream, capaz de eu terminar 11 horas pra chegar ali, deitar, dormir, acordar 4 horas da manhã e começar uma live aqui pra poder jogar Splatoon do jeito certo. Tá, vou plantar essas rosas. Agora, onde que eu planto essas rosas? Onde que fica? Acho que eu vou plantar aqui, vou tirar uma dessas mãos idiotas que eu tenho aqui. Vou plantar aqui. Ah, ótimo! Maravilha! Não, tá de boa. Tem outra. Aqui, tchau pra ela. Tchau pra ela. Vou plantar essa daqui, não, essa daqui branca aqui. White Rose. Um White Rose aqui. Não era isso que eu queria fazer, né? Mas acabou que foi isso que eu fiz. O menino brasileiro postou no grupo de Animal Crossing no Facebook. Tem o Nava 493 na ilha dela. Já fui lá umas 4 vezes. Véi, tinha um cara alemão fazendo stream de Animal Crossing. Que tava com a live. Com o preço da. Do Nabo 760 e alguma coisa. Hoje mais cedo. Vieram aqui e falaram. Depois disso eu falei assim. Não tem como. Não tem como competir com essas pessoas, não. O cara tava hackeando o jogo, né? O pessoal falou, o cara tava hackeando o jogo e por isso que o preço foi tão alto. Mas. Eu dei azar, porque eu vendi os meus navios aqui hoje. Minha ilha tá com 147? Alguma coisa assim. Aí. Muito mais. Precinho muito mais baixo, né? O máximo é 800 mesmo, se não me engano. Você tem certeza? O pessoal aqui falou que é 600 o máximo. Pera, o que mais que tem ali? Outro desafio aqui em cima? Não, outro desafio.
Ah, consegui milhas. Ah, que interessante. Pera, o que que é isso? Droga, ela fechou ele. Ah, que pena. Pode, tranquilo, vou abrir ela aqui rapidinho. Ah, comprando o que mais, vou ganhando o que mais. Ah, quando eu terminar, quando eu termino 200 eu consigo ganhar aquilo ali. Entendi, entendi. Vou abrir aqui pra você. Vou colocar aqui. Visitantes. Sim! Online. Roger. É só liberar a aprovação de status 1:30 do horário dos Estados Unidos. Era meia-noite? Eu não sei se era meia-noite. Vou falar pessoal lá no grupo do Discord. Desisti, vou ser esse tipo de pessoa. Convidar todo mundo. Vou precisar de baixar ainda. Pois é, tipo assim, eu vou... Eu já tenho baixado, eu acho. Porque eu não tenho certeza. Deixa eu testar. Deixa eu certificar. Cadê esse jogo? Tá aqui. Não, vou ter que baixar também. Vou ter que botar pra baixar. Não, não posso fazer isso aqui, né? Eu tenho que botar pra baixar ele primeiro. Pena. Mas se eu sair, eu boto pra baixar. Agora eu tenho que pensar em presente pra dar pros outros villagers, velho. Nossa, meu Deus, tá sangrando. Arrancar a unha, dá nisso. Eu vou pensar nos presentes pra dar pros outros villagers. Faz uns diazinhos que eu não dou presente 100% pros villagers, aí eu, que, né, eu sinto que eu devia dar alguma coisa. Hoje, especialmente. Menos de arrancar a pele do dedo, nós passamos aqui um que deu. Pois é, eu tenho um troço aqui de cortar. Aí quando eu chego no risco, na zona de risco, eu arranco, eu puxo, eu só corto, aliás. Aí tipo assim. Não acaba 100% com o negócio, mas pelo menos dá um corte assim, não fica feio. Não fica tipo mexendo depois se sentindo assim. Só chego lá, puf, acaba. Às vezes sangra, né? Porque às vezes eu corto um pouquinho mais fundo que eu devia ter cortado. Mas mesmo assim fica de boa. Véi, hoje o lobo, ele tava... Hoje os villagers já estão falando tão... O pessoal ficou falando que meu dedo parece o da Natalie Portman na cena do Cisne Negro. Caralho. Ai, ai. O pessoal gosta de referência top. Os villagers hoje aqui, eles estavam todos conversador, velho. Só uma porrada de coisa. Nenhum dos momentos foi tipo... Apertei a reação errada, mas rolou. Foda-se. Vai andando, bicho. Você pode ver que tá diferente um pouquinho a ilha aqui, né? Mas mais cedo hoje eles estavam mal conversador, velho. Tava impressionante. Aí a Sahara tá aqui, se você quiser conversar com ela. Pois é. Não só isso, eu coloquei um chão, eu troquei os troços de lugar. O chão aqui agora é esse, em vez de ser aquele chão que era antes. Eu coloquei esse chão aqui. Eu adicionei uma harpa que tinha aí à venda. Coloquei esse trocinho aqui que eu vou tirar depois, porque ele não fica bonito, não fica legal.
acho que às vezes se ficar de lado, se ele ficasse de alguma forma de lado aqui, seria legal, mas eu não tenho a coisa que... Não tenho nada que ficaria bem de lado ali, então... Sei lá. Não, o bicho saiu voando. Aqui em cima não mudei muita coisa não, mas tipo assim... Eu troquei a ponte lá de lugar. E eu vou colocar outra, eu coloquei esse chãozinho aqui em cima. Terminei de colocar uns chãos. Aí eu vou tirar uma daquelas... Daquelas pontes ali. Eu tô pensando em viajar no tempo só pra eu poder ver aqui. Só pra aquela ponte terminar, saca? De fazer. De ser removida. Pra eu poder remover depois outra ponte, pra poder... Outra ponte não, é a escada, eu falei errado. A escada ali eu tava pra remover. Aí. Eu vou botar pra remover ela, pra depois eu colocar ela de um jeito melhor ali. Porque ela tá meio mal posicionada, na minha opinião. As duas na borda extrema, assim, eu acho meio ruim. Já que tem mais espaço, eu podia colocar as duas, um quadrado de distância de uma das bordas. E é o suficiente. Mexer esse negócio de relocação de edifícios. Ué? Qual é, Felipe? Beleza? Eu decidi aqui, eu vou acordar 4 horas da manhã pra jogar Animal, pra jogar Splatoon. Pelo menos tentar acordar, né? Espero que eu esteja bem de aparência na hora que eu acordar, mas tá valendo. Com esse cabelo aqui não tem como nada dar errado, não, é? Esse cabelo aqui não tem como ficar louco, não, né? Porque o gasto acaba deixando a ilha bagunçada. É, tipo assim, você tem que ter uns planos bem elaborados, bem já feitos, já pensados mesmo, pra você fazer esse tipo de coisa. Porque eu não mudei a casa de ninguém de lugar. Eu tava querendo mudar a casa do Bond de lugar só pra eu ter mais um quadrado atrás da casa dele. Então eu deveria mudar a casa dele pra um lugar diferente e depois mudar de volta. Que é o que o Felipe fez pra conseguir fazer pra fazer as mudanças na ilha dele. Porque a casa do Ban tá aqui, nesse alinhamento, e a casa da Mitch tá nesse. Então, tipo assim, tem dois espaços ali, ali atrás da casa da Mitch, pra caber pra caber qualquer coisa que eu quiser colocar. Aí, com isso... Eu vou... Eu arranjaria mais espaço pra ficar consistente essa parte aqui, né? Mas sei lá, velho. Não sei. Começou a live faz tempo? Faz 20 minutos agora. Agora não, né? 19. Faz 19 minutos agora. Porque não começa... Não dá notificação da segunda vez que começa, né? Aí, tipo assim, mas você tá reformando o interior. Não, pois é, mas tipo assim... Uma pequena mudança dessas aqui, você tem que ter em mente muito bem o que você quer fazer, né? As casas mineiras são bem bagunçadas, a mineira tá completa bagunça, é... Tipo assim... Aqui eu queria poder fazer isso, né? Mas, sei lá... Eu sinto que se eu colocar a casa do Bano no lugar diferente assim, vai demorar, sei lá... Eu vou tentar fazer um negócio com viagem no tempo pra poder fazer isso melhor. Especialmente que agora todas as mudanças que eu quiser fazer na minha ilha vão demorar um tempo pra serem feitas, né? Não tem muito espaço entre a casa nem eu. E nem volta delas pra colocar coisas que tem na sua ilha. Ah, tá, entendi. Aliás, é nas casas e nem em volta delas, entendi. Tá, faz sentido. Elas estão muito coladas uma na outra, né? Qual é, Matheus? Beleza? Beleza, Zé? Como é que você tá? Tá, vou fazer isso aqui, pra cima. Acho que eu vou fazer desse jeito aqui. Eu acho que essa barraquinha aqui não é o suficiente. Devia ser uma coisa melhor, devia ser tipo aquelas cozinhas que, que o pessoal tem de lado pra poder fazer algum sentido. Eu também acho que eu preciso de uma outra... Deixa eu ver se tem uma placa de alguma coisa aqui à venda pra poder comprar. Primeiro eu vou ver o que tem aqui hoje, que eu não comprei nem... Não vi nenhum item que tem aqui hoje. Kekei Jongara. Não tem Kekei Jongara. Ah, vou tá aberto, calma, tem que fechar o aeroporto. Porque não tem como ferramenta pra planagem, acaba tendo que espremer pra não poder tirar. Ah, pra não tirar os morros, entendi. É. Se você não tem a ferramenta de terraplanagem, é foda. Você começou mais cedo, você começou mais depois, né? E não viajou demais. Qual é, Jack, beleza?
Eu tava pensando aqui, às vezes eu começo, às vezes eu termino essa live um pouco mais cedo do que eu poderia terminar pra poder jogar Splatoon depois. Entrei agora no jogo, quem pediu pra eu sair? Big Top? Walker? Roscoe? Véi. Eu não sou. Você sabe que eu não sou a pessoa de falar claramente que de dar sugestão desse tipo, né? Mas. Não deixa ele sair. O mundo não tá pronto pra receber o Walker e conseguir lidar com ele do jeito que ele merece ser lidado, né? Falando nisso, tem que procurar um villager de novo. Pois é. Saiu sua bichinha lá, né? Empurra, bicho, deixa eu empurrar, porra, deixa eu empurrar a coisa. Isso, faz isso aqui, dá muito, vai perceber demais. Ainda bem, não pode deixar mesmo não, velho. O Walker é valioso. Você pode usar ele para se ameaçar líderes mundiais. Velho, isso parece aqueles joguinhos de celular de empurrar, cara. Vai mandar dois pra gente? Presente, stop. Antes de eu começar aqui, velho, eu coloquei. Eu comprei um daqueles bonequinhos, um dos cavalinhos. Antes mesmo de eu olhar aqui na minha casa pra ver se eu tinha, parando pra pensar. Eu devia olhar dentro da casa pra ver se eu já tenho. 6 milhões de dados. Caralho, velho, você tá ricaço agora. Eu tô quase com isso, velho, mas. Não necessariamente. Deixa eu olhar aqui, cadê? Roupas, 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 chão. Tá aqui. Pois é, eu já olhei e não tá aqui, velho. A questão de mudança tá fazendo, o dinheiro vai acabando, né? Infelizmente. Tem que achar um lugar de nabo rápido, né? Às vezes na minha ilha acontece essa semana. Mas eu não tenho certeza de quanto que vai ser, né? Eu tô achando que eu não tô com ele aqui. Eu acho que eu não pedi. Embora eu tenha achado tudo que eu achei que eu pedi, que eu pedi, que eu pedi, parece que eu não pedi mesmo, não. Uma pena, né? Bom, agora eu tenho certeza que o pedido aqui vai ser o primeiro, né? Hoje tava tendo isso aqui na minha ilha. O Dino, até o negócio de Dino de plástico ali, de papel. Muito interessante. Ah, eu tenho esses três, né? Retro, High-End e Wooden Block. Interessante. Tá, agora eu tenho que pegar presentes aqui pra dar pra Villagers. Eu acho que o Drago já tá com a casa muito legal dele lá. Eu acho que eu vou dar isso aqui pro Drago. A casa dele vocês têm que ver, velho. A casa dele tá muito legal. Em comparação ao que tava antes. A casa dele tá começando a parecer uma casa de verdade. A minha máxima que chegou foi 127. É. Tipo assim, eu acho que eu dei sorte com o domingo que o preço foi alto e tem uma chance maior de aparecer coisa legal, né? A sua foi duas vezes um preço altíssimo, né, Felipe? Então, você tá com a sortezinha aí ao seu lado do seu. A gente ainda não sabe direito se tem influência de algum seed que eles colocam na sua conta quando você começa o jogo, alguma coisa assim, né? Mas sei lá. O Katsu também teve sorte, né? Aí os Katsu não aparecem faz um tempo, né? Às vezes é porque no meio da semana fica difícil de aparecer, né? Tá, o que que eu vou dar pro Bo? O Bo, eu podia dar isso aqui, velho. Eu quero ver o que acontece se ele receber um trem set. Acho que vou fazer isso. Próxima etapa da minha ilha vai ser usar essas coisas aqui, velho. Eu vou usar uma dessas coisas, essas plaquinhas aqui pra algumas coisas. A questão é. Fazer o que fazer com isso, né? Mas aí é questão da criatividade do André do futuro. O que que eu vou fazer? Eu vou dar um Cute Music Player pra Mid. Acho que eu já dei presente pra Mid hoje. Se não, eu dou pra Marcy. Pelo que eu entendi, quando o Lina Wake, quando tem chance de bater 400, 600, isso acontece segunda de manhã até terça de manhã. Sabia dessa, não? Quando tem chance, só acontece em um desses dias? Uma curiosidade. Quero ver o serviço Platoon.
O almirante aqui falou que era meia-noite, velho. Mas falaram que libera de graça 11 da noite, mais cedo. Acho que o Felipe que falou mais cedo que era 11. Eu não sei se é 11 ou meia-noite. Tomara que seja meia-noite, que aí facilita meu trabalho de acordar. 5 horas é significantemente melhor do que 4. No caso, seriam 6, né? Porque se eu terminar isso aqui 11 horas. Não sei se eu vou terminar isso 11 horas. Pô, tá no site da Nintendo que é 11, né? Ah. 11 do Brasil. É. Eu vou dar um globinho de água aqui. Não sei pra quem, mas eu vou guardar, segurar esse presente pra ver o que eu penso na hora. Esse negócio de peixe borboleta aqui. Tá. O banho eu dei coisa pra ele. Eu tenho que dar uma coisa pra enfeitar a casa do banho, porque aquele vagabundo não enfeita a casa dele de jeito nenhum. Vou dar isso aqui pra ele. A Rocket. Eu já tentei dar presente. Eu acho que eu já dei o presente que o Felipe pediu, né? É, 11 da tarde no. no. Ah! Pacific Time? Nossa, velho. Você me deu uma ótima. Nossa, almirante. Caralho. Que bosta. Isso é ruim. É bom e ruim ao mesmo tempo. É, não vai dar pra fazer live de Splatoon. Dá pra fazer antes, né? A live de Splatoon vou ter que deixar pra amanhã. É, e às vezes amanhã começa a live mais cedo, né? Porque amanhã não vai ter nenhuma interrupção do dia pra fazer valer. É, só vai ser 8 horas aqui. É. Deve ser. Na verdade, eu vou pesquisar. Ah, caralho. Mexi aqui no fio. Splatoon Free Week Time France, Europa. Pesquisa Europa. Vai ser. Ah. Deve ser isso mesmo, deve ser só isso mesmo, tá valendo. É Splatoon novo, não, é só Splatoon desse ficar de graça. É, justamente. Aí vai dar pra todo mundo que estiver assistindo jogar, no, talvez, ou sei lá como é que funciona esse negócio. Eu nunca joguei Splatoon online com amigos de Switch, né, então. Tá, o Boots, o que que o Boots vai levar? Deixa eu dar uma coisa legal aqui pro Boots, né, uma coisa que ele vai gostar de receber. Splatfest já tá rolando desde o dia 22, então você já consegue jogar o evento se tiver o jogo. Ah, é? Ó, bom saber. Eu vou tentar jogar. Cocó, te mandei. Oh, Jack, infelizmente o Cocó está morto, cara. A Mid pediu hoje pra mim pra ela me chamar de Big Boy. Uma pena, cara. Amanhã 11 da manhã. Não, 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 não. Ó. Aqui. Aliás, é 11 da noite no Pacific Time dos Estados Unidos, que equivale a 3 da manhã no tempo do Brasil, que equivale a 8 da manhã no tempo da França. Eu não tenho saco de pancada aqui pra eu dar pro Boots, né? Ah, tem aqui o saco de pancada, top. Tá, o Kit Kat, eu esqueci de olhar. O Kit Kat vai levar, vai receber. Eu já dei uma bicicleta pra ele, eu não vou dar outra. Eu vou dar esse aqui, negócio de levantar. Não, eu já dei um troço grande pra ele, tem que dar um troço pequeno. Eu já dei muita. Acho que eu vou dar só esse daqui pra ele. Não, mentira, esse aqui não é. Isso aqui é a cor dele, não. Eu vou dar esse alarme aqui pra ele. A Mid já me deu dois desses alarmes aqui, então ela sabe, né? Eterno Cocó. Descansa em paz, Cocó. Long live, New Cocó. Tararã, tararã. Nossa, carai. Pesada essa mensagem, essas cartas aí. Quando eu visitava você na mídia, me chamava de cocôzão. Ai, ai. O jeito que a mídia. Hoje os pessoal tava tão agitado, velho. Adorei o jeito que eles estavam agitados. Deixa eu ver o que é isso aqui. Ah, modelo do Hermit Crab. Caralho. Como que eu faço mudar a forma como os villagers me chamam? Falei com a Isabela pra tentar fazer o Snake me chamar de Shinobi e falei pra ela que queria que ele mudasse a forma que ele fala isso comigo. Mas depois disso não aconteceu nada. Ah, caralho, top! Capacete de ferro, nossa! Vou fazer isso aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês qual que é a música melhor que KK Metal pros villagers cantarem. Vou ver se eu consigo achar ela aqui. Era uma música de.
Alguém consegue determinar qual que é a música a partir do barulho? A partir da música? Alguém consegue determinar qual é a música que a partir do jeito que eu mostrar aqui? Cadê? Essa aqui? Olha isso, velho! Olha que loucura! Não, eu sei qual que é o estilo, eu vou mostrar direitinho pra vocês, ó. Tipo assim, o Drago deu uma loucura aí na hora que ele tava cantando essa música, velho. A música é egípcia, simplesmente. Estilo egípcio. Que é Western? Eu não sei se aqui é Western. Que é sonata? Com certeza não é. Sonata milonga? Não sei. Mariachi não deve ser, não. Não, essa música o Banco tava cantando. E vou ficar na dúvida com isso aqui, né? André, tem Black Eyed Peas, o que que é ele? Hã? Caralho, velho. Que doido. Espera, o que aconteceu? Eles vão te perguntar como você quer que te chamam. É justamente do nada que aparece. Eles perguntam do nada como que eles querem te chamam. Eles vão estar... Primeiro, ó. Mentira, eu não sei. Eles vêm. Eu acho que é um desses dois aí. Eu não tenho certeza qual dos dois que é, não. Deve ser os dois. Qualquer um dos dois, né? A capa com ele verde, toca lá. A capa? O quê? O quê? Muito legal essa harpinha, velho. Eu tô doido pra colocar um outro instrumento aqui nesse canto. Eu sinto que esse lado aqui não tá legal. Ah, o que é cibernético verde? Ah, tá. Nossa, verdade, né? Nem tinha percebido. Eu tô querendo achar aquele lá que é... Ah, Keke Bazar, é essa daqui. Keke Bazar. Com eles cantando, isso aqui é loucura, velho. Eles entram em transe e começam a falar milhares e milhares de coisas ao mesmo tempo. Começam a falar em línguas, velho. É alucinante. Pois é, Jack. Você que me mandou ela, exatamente. Você mandou ela junto com um monte de outras. Você mandou mais música do que eu adquiri sozinho, velho. Tá, talvez não. Mesmo assim, em comparação... Tive o sonho de voar como se eu fosse um pássaro. Voando no, como se eu fosse tipo um dragão? Por exemplo? Mas eu fiquei com fome, depois não sabia como é que aterrizava. E o que aconteceu depois, Drago? Simplesmente caiu? Você morreu? Você morre no sonho, você morre na vida real? Muitas perguntas que você tá me fazendo fazer aqui, velho. Bom, eu agora estou à procura de alguns villagers, né? O Boa eu espero que esteja em casa, porque ele sempre tá em casa. Ai, meu Deus. Veio o Roth pra mim? Deixa eu tacar o Roth aqui no troço pra pesquisar. Ainda bem que eu já tô com o Animal Crossing Wiki aberto aqui. Roth. Roth. Ah, nossa! Parente do Tibalt. A frase inicial dele é Grrrolf. Interessante. Ah, ele parece legalzinho, velho. É, a casa dele não é muito bonita, não, né? Dançando com Rolf. Uá, como assim? Tá. André, põe Black Eyed Peas pra tocar. Vou ver como é que é, rapidinho. Ei, é bom você visitar. Vixe, será que dá alguma coisa pra ter falado pra Isabela que não gostava como ela tá falando comigo? Às vezes, se você reclamar do bicho, ele deve resetar. Vou dar esse trem set aqui pra ver como é que a casa dele fica. Se você condena live 24 horas em maio, o fim dele serão 100 anos, 1000 anos de Roger na própria ilha. Ah, tá. Com certeza. Essa que é a ideia, né? 1000 anos de Roger na ilha. Essa que é a maldição. Relay tem? Que caralho, velho?
É literalmente uma. Você vai me. A pessoa te dá um tanque e você dá o tanque de volta assim pra ela? Nossa, que isso? Isso é muito diferente do que eu imaginei que fosse ser, véi. É roupa de corredor. Caralho, véi. Os Tigres e os Atos são sempre piores, piores vidas. Não fala isso do Tibalt, véi. Tibalt é legal. Rato, eu concordo. Mas eu colocaria ratos e cavalos. Tibalt é top. Vai, Harry. Tem de novo. Fashionologia reversa? Às vezes as roupas mais básicas são as, as mais tops. Se você vestir com atitude. Como é que você veste com atitude? Você só veste a roupa. Não vai vestir e começar a fazer movimentos específicos enquanto você veste a roupa, não. Sei lá. Obrigado por seguir, Adson. Bem-vindo à stream, como é que você tá? Hidrate-se! Ah, de nada, Jack. Eu sei, véi. Os villagers, a ilha do Jack, eu sinto que a ilha dele é uma extensão da minha, cara. Pra uma quantidade grande de villagers. Tipo assim, tem o Big Top, tem o Roscoe, tem o Tibalt, tem o Walker. Tipo assim, esse quartetozinho aí é o mesmo número de villagers aqui da minha ilha, que eu acho legal. Mas embora, tipo assim, o Henry aqui do lado, ele esteja subindo, né? Ele tá subindo radicalmente. Subindo radicalmente. Tô vendo aqui o Rodney Smug, achei que ele fosse lazy. Não, o Rodney Smug. Caralho, veio o Remengue. A Merengue? Remengue. Quem que é Merengue? Agora eu tô em dúvida. Alt-Tab. Tab. Merengue. É, clica aqui. Alt-Tab. Clica no botão do Bowser. Vamos ver quem é Merengue. Ai, caralho. Quase que deixei minha manete cair. E quase que estourei meu fone de ouvido. Que isso, véi? Ela parece um bolo. Shortcake. The Sugar, The Sugar. Caralho, véi. Que interessante, cara. Pega ela aí, Felipe. E por que você odeia Rodney, então? Ah, eu odeio Rodney porque ele é um babaca. O que você acha? Eu vou te dar um presente, Boots. É, hora de treinar. Hora de exercício, meu brother. Toma aqui pra você. Um saco de pancada. Vou dar um saco de pancada? Acho que vou dar um saco de pancada. É o saco de pancada que eu falei pra ele. Ela é legal, velho. Gostei dela. A casa dela, deixa eu ver como é que é a casa dela aqui embaixo. A casa dela não é super... Não, a casa dela parece... Nossa, velho, a casa dela acho que é a mais real que existe. Olha isso. Não é pra dar spoiler não, mas... Já dando? Ó, um sofá com uma mesa, uma geladeira. É a casa de comida. A casa dela é um restaurantezinho. Legal. Gostei. Mas o Harry também é assim. Tem uma diferença. O Rodney nunca cantou. Eu nunca escutei o Rodney cantando. Eu nunca escutei o Rodney falando pro Ban que ele criou uma poesia, um estilo de poesia diferente pra depois revelar que ele não tava, ele só tava escutando música enquanto o Ban limpava a cozinha. Tipo assim, que é isso que eu vi eles falando agora mais cedo. Hoje mais cedo, não agora, né? Não foi hoje, não foi durante stream que isso foi aconteceu, foi quando eu tava jogando antes. Aí... O Harry, velho, ele canta, ele toca música, ele tem que fazer uma banda com o Drago, velho. Os dois villagers mais odiáveis estão virando os villagers mais habilidosos, velho. Será que a habilidade é uma maldição, velho? Você é amaldiçoado pra você ter uma habilidade de ser de um jeito? Essa habilidade de fazer alguma coisa legal, só que na verdade você tem que lidar com a maldição que é ser desagradável com os outros? Será que é por isso que tanto músico babaca existe? Eu sempre gostei do Henry. Eu achava ele desagradável pra caralho, véi. Porque ele se achava e nunca fazia valer nada, véi. Achei você. Kit Kat, tava pedindo um negócio. O objetivo dela é ser uma chefe de pastelaria, já amo dela. Caralho. Top. Ah, o que você tem? Eu tenho isso daqui. Eu ia dar isso aqui pra ele, na verdade. Eu ia dar isso aqui pra ele. Olha aqui, um reloginho, pra você saber a hora de fazer as coisas. Muito muscular de mim, tá?
Ah, isso aqui é perfeito, na hora de pressionar, mas eu... Doblé? Que é um doblé? Que é um doblé? Interessante. Legal. Vou parar aqui essa roupa de super-herói aqui, voltar com ela. Entrar na casa do banco e dar um presente pra ele, né? Ó, o galo ele tá aqui do lado meu aqui agora. Eu vou acabar comendo a cabeça desse galo uma hora ou outra. Corban, como é que você tá? Ah, eu já dei presente pra ele hoje? Eu fico tão animado imaginando como é que os dinossauros eram fortes. O que é isso na jaula ali? Mano, que referência à jaula é essa, velho? Ah, é um grilo! Eu dei um grilo pra ele, velho. Eu esqueci disso. Bom, continuei com seu grilo, mano. Não tava esperando que fosse um grilo. É. Eu vou ter que dar presente melhor pro Ban ali pra casa dele ficar boa. O problema é que eu sei que a única solução da casa dele se ficar boa é eles saírem daqui e ir pra ilha de outra pessoa. Infelizmente. Tem nada que eu posso fazer. Eles não vão mudar o papel de parede, eles não vão mudar o formato da casa deles. O que é o Avmid? O que você tá fazendo? Ah, Log Chair. Log Chair, acho que não tem. Ah, me chama de Big Boy, velho. Ela desistiu do Cocó e agora tá me chamando de Big Boy. Cocó, rest in peace mesmo, velho. Que pena. Olha com seus materiais. Beleza, Log Chair, não? Nem sabia que existia Log Chair. Pra mim era Log Bench só. Deixa eu ver como é que fica. Esse daqui é gancho da KL. Cadê o Log Chair? Achei. Nó? Legal. Parece confortável. Parece bonitinho o suficiente, assim, poder usar depois. Talvez customizando fica legal. Fica bonito. Eu tenho que lembrar de customizar as coisas. Fazer um troca aqui de negócio. Tá, a próxima pessoa dá presente. Já dei presente pro Drago. Que eu faço? Que eu faço? Que eu faço? Ah, é! Black Eyed Peas! Bora botar. Vou botar pra ele escutar. Calma. Adoro quando dá barulho. Como dá barulho. Exatamente. Se eu tiver na metade do negócio. Deixa eu ver isso aqui. Mas não acho que é referência real, não. É KK Jazz? Aproveitar, é só. É um diazinho leve, bem suave. Não é nada igual o KK Cruising. Igual aquele. Remix do KK Cruising. Aproveitar e vou guardar essas conchas aqui. Se você falou aqui, eu vou mandar embora. Ah, não, eu tô falando que a coisa. É. Eu tô falando que a música, que a capa não parece, eu tô falando que a música em si não parece. Deixa eu dar uma olhada aqui. Não é aquela, tá na direita, mais pra baixo. Ah, não é aquela, não? Ah, não! Essa daqui é o KK Technology. Entendi. Desculpa, nossa. Às vezes, pá, às vezes é. Tecnopop é legal, velho. Faz mais sentido ser uma referência a Black Eyed Peas, então. Mas eu não sei se faz tanto sentido assim. Pelo menos é a música um pouquinho mais eletrônica, né? Mas não, Black Eyed Peas não é desse nível aqui, não. Eu imagino. Eu não sei, não conheço Black Eyed Peas o suficiente. Então, essa outra coisa que eu tenho aqui. Eu vou tirar essas flores aqui inúteis aqui.
Eu vou continuar com o meu presenteamento, né? Eu já dei presente pra esses dois aqui. Pra mim, já dei mais cedo hoje. É, só acaba que parece mesmo. Mas é uma boa aparência, uma boa similaridade, né? Semelhança, também conhecido pra uma pessoa que sabe falar direito, é semelhança. Vamos voltar pra cá. Tinha um caminho melhor que eu podia ter pego pra ir pra Marcia. Podia ter muito bem pego esse caminho, mas eu não peguei. E aí, Márcio, o que tem de novo? A Márcia tá com o vestido que eu dei pra ela até agora, velho. Olha isso, cara. Então eu dei esse vestido pra ela, né? Esse aqui foi o presente que eu dei pra ela hoje. Duh. Ela tá falando assim, Almirante. Vendeu todos os nabos quando ela fez uma fortuna, caralho. Ela falou, eles falaram a mesma coisa do JP hoje. O JP veio aqui mais cedo e vendeu os nabos dele. Oi, Lobo. Já te dei coisa hoje? Obrigado. O Lobo tá me tratando tão bem, velho. Eu tô surpreso. Pro Villager Crank, ele até agora não agiu nada, nem um pouco Crank de maneira... Tipo assim, de maneira alguma, velho. Eu não tinha nenhum presente pra eu dar pro Lobo, né? Eu vou dar esse globo. Que rima com o nome dele. E sem nenhuma outra justificativa. Tá me dando um globo. Caralho! Um Bajijogorri! Que porra é essa? Tem um Bajijogorri? Nem sei como é que pronuncia desse jeito. Olha isso, velho. Sou Shazam. Tem um raiozinho. Ah, não. É só um troço que fecha. Olha isso, cara. Se eu pular e abrir os braços, eu sou capaz de eu conseguir voar, velho. Tá, isso aqui... As mangas são um pouquinho mole demais, né? Mas eu acho que rola, velho. Que isso? Legal demais. Acho que eu já dei presente pra todo mundo aqui. Vou me livrar dessas flores. Aí eu vejo o que que dá. Me livrando dessas flores. Não vai ter muita outra coisa aqui pra fazer. Vou vender. Levantou sério. Acho que é isso mesmo, tá rolando. Só esse aqui mesmo, só pra abrir um pouquinho de espaço mesmo, sabe? Acho que rola de abrir um pouquinho de espaço. De qualquer forma, vamos... Segundo você falando em sotaque, me lembro da atriz pronto. Qual é? Qual sotaque? Eu já nem sei. Eu esqueci realmente qual que poderia ser. Parece o italiano fugido. Olá, my dude. Não deve ser esse, não. Isso aí não deve ter nada a ver. Ai, dude! Mistura um pouco de australiano com escocês. Hello, mate! I don't! Você vai viajar pra outro lugar. Ah! Roger! Algo desse sentido? Não? Roger! Falei errado, é assim que fala. Hello. Yes, I would like to travel. Eu não lembro. Na hora que eu fizer, você fala. Essa daí, André. Agora, quando eu tô tentando imitar da cabeça aqui, eu não... Aqui é o design que o JP fez ali. Orgulhosamente, a mostra aqui. Representado seriamente na loja de roupas. I want to sell. I want to sell something, yes. É um pouco de...
Ah, tá, um pouquinho mais afeminado, entendi. É. Quando eu fizer natural, eu vejo direito. Porque agora que eu tô tentando imitar o que eu acho que ele é, fora do negócio, vai ficar meio bugado. Porque... Avanto Travel, algo nesse sentido. É porque é uma mistura de alemão, sotaque alemão, mais ou menos. Um pouquinho, com Vant. Só que não é só alemão, porque tem um amigo meu que fala, um colega meu aqui na... Se bem que é alemão, né? O colega meu, ele é do Azerbaijão. Ele é do Azerbaijão, da época do comunismo, e ele foi pra Alemanha depois de um tempo pra poder trabalhar e tudo mais. Então ele fala alemão, e quando ele fala want, ele fala want. That, ele fala that. Então é muito fácil de... Uma coisa que eu aprendi aqui nessa porra desse país foi que boa parte dos... É isso que eu queria fazer. Boa parte dos... Esqueci o nome. Os preconceitos em questão de maneira que as pessoas falam é relativamente bem justificado. É relativamente justificável. Os sotaques são muito de acordo com o que eles são de verdade, com o que as pessoas falam de verdade. Tem um amigo meu de Gana que realmente fala muito forte. Muito forte, com as palavras meio difíceis de se separar em inglês, né? Claro que isso aqui é só representa uma cópia do negócio que seria em português. Mas é interessante. Ok. Eu tô pensando aqui, se eu andar na velocidade certa, parece que o meu bichinho tá flutuando. Tipo, ele anda rápido o suficiente pra, tipo assim... Ah, sei lá. Às vezes é o sono batendo na minha cabeça aqui. Mas, eu tava pra ver se eu tenho banco público. Se eu tiver banco público, dá pra colocar no lugarzinho ali e meio que quase completar a coisa. Aí dá pra ver direitinho. Ah. Seis dos mosquitos hoje, pelo amor de Deus. Deixa eu ver se eu tenho os bancos públicos aqui. Tem não. Pena. Pintei esse cabelo bonito. Eu acho que eu vou fazer isso. Eu vou pegar aquele lá e pintar numa cor diferente. Porque ele tá só branco, né? Pra isso eu devia ter um negócio de customizar, né? Eu tenho um negócio de customizar, vou pegar a tocha customizada. Acho que não precisa não, tipo, se dá pra customizar ele. Eu já pedi um public bench pra vir pra cá, eu acho. Agora mais cedo, não precisa não, obrigado. Cadê a tocha de customização? Fica lá embaixo, né? Cadê esse troço, véi? Ah, achei. Pronto. Public Bench não é craft? O Public Bench que eu compro... Aliás, aquele Public Bench eu compro com o Nuke Miles, eu acho, velho. Às vezes ela é craft. Mas eu compro ele com o Nuke Miles. Para pra pensar, não tenho certeza, deixa eu dar uma olhada aqui. É. Ah, esse aqui é comprado com o Nuke Miles. Ah, entendi. Ah, tem um craft de um troço diferente assim desse? Ah, então não deve nem ser customizável, né? Não, não é banco de praça, não. Assim, esse aqui não é bom demais, não, mas... Até eu tenho uma coisa que encaixa melhor ali. Eu podia usar o de bambu, né? O de bambu, eu acho que ele fica legal. Eu tenho que fazer aqui o de baixo. Ah, não dá. É pena. Você usa o branco? Não, porque vai ficar no formato diferente. Uma cor diferente, um esquema de cor diferente.
Eu vou pegar dois brancos ou eu vou colocar um negócio... Acho que eu vou colocar um negócio de bambu que encaixa bem melhor aqui, velho, pra ser honesto. Oi, o quê? Vai perguntar se ele pode me chamar de... Ah! Você acabou de me pagar, ô lobo, porque eu te dei um negócio? Não. Isso é muito, velho. É o Wehagling? Ah, pode ser. Toma esse dinheiro aqui, ó. Desculpa, lobo. Arranja algum trabalho aqui na ilha, velho. Como assim, velho? Cara, coitado dele, velho. Ele falou que é só vender as frutas que caem da árvore, velho. Dinheiro literalmente cai da árvore aqui nessa ilha. Claro, eu que botei lá, né, mas... Bom, de qualquer forma, vou aqui fazer os bancos de bambu. Vou meu bambu aqui. Tão, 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 tão. Aqui, você, bambu. Daqui a pouco eu vou ter que achar uma ilha de bambu, velho. Pra poder repegar essas coisas de bambu. É amanhã? Nossa. Vamos botar aqui o negócio de bambu. Pera, esse aqui tá no lado, tá no jeito errado. Tá na ordem obtida, tem que ser na série. Isso, série tá mais pra cima. Mais pra cima, aqui. Vou craftar dois. Dois eu acho que tá bom. Continuar. Ah, e dá pra customizar. Nossa, eu quero ver que, como que dá pra customizar o negócio de bambu. Como é que fica com customização? Deve ficar bem legal. Ou não, né? Ou não fica de maneira alguma. Ah! Só são três cores, né? Verde, natural e as outras duas. Interessante esse branco. Funciona bem em outro contexto. Aqui ela tá no meio dos verdes. Será que ele fica bom? Vou tentar. Vou tentar dar uma olhada. Ó, dá pra escutar a coruja. Escutaram? Aí. Ah, ele voou. Pena. Eu escutei um who. Isso, desse jeito que eu queria, jogo. Os dois fica melhor. Não consigo ter certeza, velho. O branco dá um destaque? Achou o que fazer com o bambu? Achei o que fazer. Mas o que que você... Mas tipo assim, o branco ele dá um destaque, né? Realmente, o verde ele só é mais verde no meio dos verdes aqui, né? Acho que eu vou lá... Ah, cadê o pau, velho? De pular? Caralho, essa merda. Tem três coisas iguais ali. Exceto... Não três, né? Duas, mesmo assim. Três, no caso, é um machado. O verde some. É, eu vou de branco mesmo. O verde pode encaixar, mas tipo assim, ele encaixa e ele não faz nada de especial ali. Acho que com o branco ele fica um pouquinho mais. Mais legal. Tan, tan, tan.
Olha, concluí alguma coisa. Só isso aqui não serve pra muita coisa, né? Parando pra pensar. Esse aqui foi ser legal ficando aqui, mas isso aqui não tá... Não tá sendo a coisa legal nessa praça. Não gostei. Também não tem espaço suficiente pra colocar aquilo ali, não. Aquilo ali ficaria legal num contexto diferente. Às vezes algum lugar aqui ficaria bom. Peguei uma estica de uma pistola na cara do Roger, vou colocar de bandeira. Aqui eu acho que ficaria um pouquinho mais legal, tipo assim, do lado da... Não sei. Eu preciso fazer coisa aqui em cima pra poder justificar aquilo ali tá ali. Com certeza fazer mais cerca, né? Cerca com certeza seria legal. Coloca essa bandeira aí, tá top, vai ficar top. Fuck Roger, né, a bandeira. Pra cima, obrigado. E... Tchau. Mais uma lanterna de jardim, você tá brincando. Ah, não, não! Uma lanterna... Nossa! Pra mim aquela... era aquela lanterna diferente, caralho, velho. Que fucking ideia, que coisa top. Qual é, Dinas? Como é que você tá? Denastos. Boa noite pra mim é noite, pro resto é tarde, né? Como é que você tá? Bem-vindo aí, stream, obrigado por você seguir. A branca é legalzona, velho, nossa. A branca é muito, muito, muito chique, velho. Olha isso. Vou botar ela aqui na entrada da minha casa, velho. Opa, aqui, olha só que legal. Ficou chique, ó. Fica energia alta. Ah, não dá pra colocar em cima de nada aqui, não. É, faz sentido não poder colocar. Acabei de ter uma ideia. Já começou a jogar Animal Crossing basicamente antes de ontem. É assim que eu prefiro pra jogar em cima e assistir enquanto eu jogo. Ó, escolheu um stream legal, velho. Eu podia ter feito uma piada depreciativa, mas eu quis ser um pouquinho positivo aqui agora, me desculpem. Normalmente eu faço piada depreciativa e falo assim, ó, eu te recomendo essa daqui e recomendo a outra. Mas eu vou ser um pouquinho honesto aqui agora. É bom demais assistir enquanto joga. Eu tô tranquilo. Ah, tá. É, você perguntou pra mim meu também. Legal. Eu vou fazer... O que que eu vou fazer? Eu quero colocar um negócio de pedra. Eu tenho a receita de fazer cerca de pedra, então acho que eu vou fazer uma cerquinha de pedra rapidinho aqui. É. Acho que vai dar pra fazer o que eu tô pensando em fazer. Só que eu não sei se vai ficar legal. Isso aqui vai ser... Pera, é ali que eu tenho que fazer isso. Só que não vai dar pra colocar aquilo lá em cima, né? Eu tô querendo colocar uma pilastra, mais ou menos. Meio que uma pilastra. Meio que não. Indo começo lento no resto. Eu gastei todos os meus Nuke Miles. Enchei que se eu pegasse 3 vezes a mesma ilha com nada que quero. Uff. Você já tem alguma roupa da Nuke Miles? Porque... Na prática... Eu tive muito sucesso de conseguir ilhas legais. Usando roupas do Nuke Miles. Eu tenho um sapatinho e uma camisa da Nuke Miles. Recentemente eles me deram um óculos que eu não usei ainda porque eu não precisei. Ah, senão... Não, eu não comprei também não. Ele dá de presente, saca? Ah, não ficou boa igual eu pensei que fosse ficar. Tô mais querendo bambu mesmo. Vou fazer minha ilha full de Japão. Nó? Top! A ilha de bambu ela é um pouquinho rara, então assim, é meio difícil de conseguir achar ela. Ela tá no nível meio rara. O Felipe teve essa ideia no início, realmente, tá até falando aí já. É. Não achar nada de temática japonesa. É, não tem... Esse jogo, ele é... Tem uma curiosidade pra vocês que eu vi esses dias, tipo assim, o jogo ele é feito pra ser a cultural.
Ele é feito pra não ter. Pra não ter nenhuma cultura associada a ele. Então, tipo assim, se você quiser fazer um troço japonês, você tem que ser um pouquinho criativo demais, né? Daí coloca Stone Lion Dog ali. Stone Lion Dog. Ah! Eu acho que eu não tenho, cara. Tenho Chique de Papel. Eu tenho Dalaros. Acho que eu não tenho. Mas até tenho paciência. Até é bom que demora um pouco, senão acabar ele super rápido e me desanimar. Pois é. Isso aí eu tava levando desse jeito o jogo. Tipo assim, pouca coisa aqui que eu acelero demais. E eu certamente não acelerei no início. Eu demorei até o ponto que, tipo assim, não tinha muito mais coisa pra fazer pra eu começar a acelerar as coisas de um jeito, né? Do jeito diferente. Viajar no tempo, essas coisas. Não acho que tem nada que eu posso. Nada que eu posso fazer que conta com uma pilastra lá. Eu achei fugido nisso, até agora eu tô rushando. Pois é, é bom começar devagar pra você não criar um costume de ir rápido o tempo inteiro no negócio. Deixa eu ver qual que foi o desafio que eu peguei aqui. Ah, foi esse daqui. Nada demais. Bom. É. Eu tô economizando esses Nuke Miles pra poder pegar um village específico que eu tava querendo. Não, é viagem no tempo quando você faz, tipo assim, você pensa todas as coisas que você vai fazer na vila em questão de viagem no tempo. Quero ver quanto que libera ponte, escada pra subir nas montanhazinhas, também roupa. Você libera isso bem. Você libera isso cedo o suficiente, tipo assim, eu não lembro qual dos dias, eu acho que é. Eu chutaria que é tipo quinto. Ah, é, quais são suas vilas iniciais? Ele fala escute. Por favor, não fale escute. Ou fale, né? Porque se ele quiser sair, eu te convenço a você me dar. Ponte demora um pouco, mas a escada com certeza é um pouquinho mais rapidinho. Enquanto isso, eu vou colocar essa luz aqui no meio. Eagle e Cat. Ah, Eagle eu conheço. O pinguim maromba. Cat eu não lembro, deixa eu pesquisar aqui. Caralho, velho! Que Garfield do cacete, olha isso, velho! É um gato diferente! É uma gata diferente, né? O nome dela significa gato em sueco. Ah, que surpresa! E referência à espécie dele. Nossa, o Capitão Óbvio tá escrevendo esse troço aqui. Purdy. A frase de efeito dela. Legalzinho, velho! Ela é a única gata sisterly. Interessante. Legal. Cat tá só dentro de casa dela, nunca mais vi ela sair, ué. Ó, eu tenho uma village aqui que é muito parecida com a Cat, chama Rocket. Ela é sister ali também, só que ela veste uma roupa de super-herói aqui, ela. Ela tá vestindo a roupa de futebol que eu dei pra ela. Eu tava com uma jaqueta de couro preta. Caralho, velho! Nossa senhora, top demais! Estilosa! A Rocket tá aqui vestindo essa regatinha de futebol aqui. Enquanto a sua tá jaqueta de couro full greaser dos anos 80. Top demais. Obrigado por seguir, Inksans. Como é que você tá? Bem-vindo aí, stream. Tipo, Roquete. Roquete? Ah, nossa, realmente, Rocket. Roquete. Faz uma roupa de bananas de pijama pra Rocket. Nossa, se tiver como fazer, adoraria fazer, velho. Adoraria se pudesse, se tivesse como fazer, não? O problema é que os villagers aqui, eu tenho uma coisa estranha com os villagers aqui. Eles não vestem calça. A Rocket, ela veste calça, mas isso aqui é parte do corpo dela. Se ela tirar essa camisa, ela é rosa, com o número 3. Ou 4. Não sei. Ah, é 4. 3 é o Big Top. O Big Top, o villager é chamado Big Top, que é o número 3. Tem o primeiro, que é o Kid Cat, que é o que eu tenho aqui. Cadê o Kit Kat? Deixa eu ver se consigo achar ele aí. Esse aqui é o Ban. O Kit Kat, ele é o número 1. Tem um que chama a gente S, que é um esquilo. É o número 2. Balão.
Número 3 é o Big Top, como já foi previamente mencionado. O personagem com o melhor nome do universo. O quarto é a Rocket. E o quinto é um outro cara lá que eu não conheço. É tipo um cavalo, alguma coisa assim? Não sei exatamente quem que ele é. Mas de qualquer forma... Eu tô pra fazer um monte de melhoria aqui na minha ilha também, então vocês não estranhem minhas coisas. Eu acho que eu já bati nessas pedras aqui. Deixa eu ter certeza que eu já bati nelas. Já. Você já sabe, né, o Denastos, que tem uma técnica pra você poder garantir que você vai bater as 8 vezes na pedra, né? Você faz assim, ó. Você já deve saber, mas sei lá. Caso você não saiba, você faz assim e assim aqui também, ó, nessa parte de baixo. É, dois buracos. É, você faz um buraco na direita da quina e embaixo dessa quina aqui. Aí você fica batendo aqui, você nem precisa apertar nenhuma direção. Que ele já pega pra você. Qual que é o áudio? O áudio eu acho que tá muito alto aqui do jogo. Deixa eu dar uma diminuída. Nunca faz. Você não faz isso não, Felipe? Como é que você faz? Você ainda consegue... Sempre conseguiu oito? Oito batidas? Você chega e bate... É porque ele puxa você pra trás. Com aquele jeito ali, você sempre consegue 8. Eu te dá uma carregar. Ah, o Kit Kat. Ah, não, isso aqui é o Bo. Isso aqui é o Bo. Ele é preguiçoso. Sim, mas aí só voltar. É, depende, né? Acho que às vezes dá 9. Não tem como dar 9. Não tem, não. Não tem, será? Não tem espaço pra dar 9? Só dá pra dar 9, eu imagino, se você conseguir bater 8, pegar 1 e bater de novo. Eu nunca vi isso ser feito, velho. Mas você tá, se for possível aí, você tá estourando minha mente aqui agora, velho. A Rocket levantou, foi fazer exercício, depois sentou de novo? É isso mesmo, Rocket? Para de me dar atenção, você me dá um complexo. Não, tô achando que isso é muito simples, Rocket. Olha a minha roupa de basquete. Ah, de basquete, não é de futebol, não. O que você acha? Não é pra falar, não, mas eu acho que eu tô muito top. Tá top mesmo, Rocket. Eu que dei isso pra você, né, véi? Véi. Onde você vai? Você vai pra casa agora? Ou você vai olhar pro seu ursinho que eu te dei? Você vai ficar andando em direção do ursinho lentamente? Você vai ficar bugado aí? Rocket, tá tudo bem com você. Ah, normalizou. Tá bom, desbugou. Ai, ai. Não, véi, mas seria muito top se eu conseguisse 9 vezes cada negócio, porque tem umas ilhas aí que dá pra você. Tem ilha que dá pra dar ouro de graça. Ouro, tipo. Ouro pra caralho? Kaiban, o que você tá fazendo aí? Tá sentado comendo donuts? Mano, como é que você vai... Como é que você vai fazer virar fortão maromba se você continuar comendo esses donuts de chocolate aí, véi? O que tem de novo? Big Boy, as roupas que você tá vestindo são muito legais. Obrigado. Eu mal posso esperar pra mostrar... Eu não podia esperar pra mostrar isso pra você. Mostrar o quê? Como é que parece? Ah, tá a roupa que ele tá vestindo. Eu não vi, não. Eu não consegui perceber, não. Deixa eu ver, mano. Oh, pareceu legal, cara. Eu vou... Os fósseis que me faltam, eu vou dar uma olhada nisso aqui agora, Jack. Vou só fechar a janela aqui, porque eu tô começando a ficar... A tremedeira de frio. Pronto. Pabletas, vou descer aqui pra ver os fósseis. Fósseis. Tá vendo sobre ele, esse tubarão? Que é melhor que esse tarântulo. O cara fez 500k, um inventário cheio... Oh, eu nunca vi isso também não, véi. É, eu esqueci de fazer a lista, verdade. Então, ó, aqui eu tenho aqui que falta principal aqui. Diplodocus. Eu vou anotar aqui no... Vou anotar aqui no negócio. Tem aquele aplicativo que você me recomendou. Caso vocês não conheçam o aplicativo, tem um aplicativo que chama ACNH Life. Ele te diz... Ele te dá informação sobre algumas coisas. E você consegue marcar, tipo assim, no aplicativo as coisas que faltam, as coisas que você tem. Então, eu tenho que achar aqui Diplodocus. Diplodocus. Pra mim falta rabo. Nossa, falta muita parte do Diplodocus. O torso já tem. A cauda. Parte de baixo. Nossa, tem muita coisa. Eu vou fazer isso aqui depois. Mas no geral são esses três aqui, mais ou menos. Tem o meio do Triceratops ali, mas... É. Aê, dinheiro sem tarântulos.
Ela tem tipo uma montanhazinha no meio. O Rabanek? Neck? Não sei, acho que não, né? Que é pescoço mesmo. Pescoço é aquela parte gigante do bicho grandão, eu acho. Raba é tail. Deixa eu ver isso aqui é tail também. Ah, problema é que essa porra aqui tá em francês, porque o celular, meu celular botei em francês essa merda pra poder viajar pra cá. Tem uma montanhazinha no meio, mas em cima tem outra e que no final parece um tubarão. Você fica pescando no mar pegando tubarão. Ah, que interessante, velho. Não sabia que existia essa, não. Ô, Inksans, o que eu faço é que eu deixo a ilha aberta pra gente que manda convite de amizade mesmo. De vez em quando. De vez em quando que eu falo, às vezes eu esqueço de abrir, às vezes eu tô fazendo outras coisas. Você me manda convite de amizade aí, que é a próxima, que você entra aqui quando eu abrir. Tô de boa. É, vende aí, JP. Ó, Jack, nossa senhora. Eu tô misturando os nomes. Olha, caralho, Kit Kat, você tá chavoso, velho. E fazendo os exercícios dele aqui, hein? Eu já falei, mas eu queria conhecer a pessoa que fez o mocap dessa coisa aqui. Desse movimento. É um movimento muito liso pra não ser uma captura de movimento. Pra ser tipo o keyframe, sei lá. Sobre ser amigo do JP. Deve ter escutado eu falando o nome dele em vez do nome do Jack. Ai, ai. Tá, eu vou abrir aqui, eu vou deixar ele aberto aqui, mas eu acho que daqui a pouquinho tempo eu vou ter que terminar. Porque aqui já é meia-noite. Quase. 30 pra meia-noite. Mas como não vai ter Animal Crossing, como não vai ter Splatoon amanhã, hoje? Aliás, amanhã de madrugada aí, o Splatoon ele só abre 3 horas da manhã. No horário do Brasil, e 8 horas aqui. Não preciso de dormir super cedo, né, então. Online. Roger. Vai ter aula no horário normal amanhã? Aula? Live. Deve ter esbarrado os negócios, o corretor, né? Eu acho que eu acabei de ler uma mensagem aqui da amiga minha falando que o negócio do sushi que eu falei que ia ser sexta, que eu ia ficar fazendo live durante 1 hora ou menos. Ela falou que vai ser amanhã, só que ela falou que vai ser 8h30 da noite aqui. Que dá 3 horas da tarde aí no Brasil. Então eu acho que eu vou fazer. Mente teu tio, tranquilo. Isso não é nem como se tivesse acontecido comigo antes. Acabou de acontecer aqui agora que eu não consegui falar essa frase rápido do jeito certo. Mas de qualquer forma. Acontece que todo dia, como eu faço live de 1 hora da tarde até 5, né? Não vai rolar, vai ser de 1 hora até meia. Até 3 horas por aí. 3 e pouca. Aí eu acho que eu vou começar mais cedo pra jogar Splatoon. Eu jogo Splatoon um pouco. Aí eu. Qual é, Lobo? Eu jogo Splatoon um pouco. Aí eu volto, eu vou no Animal Crossing, fico um tempinho aqui no tempo normal assim. Vou lá, faço os negócios aí que eles quiser fazer. E se não for tarde demais, eu volto e começo outra stream, né? Mas. Acho que enviou o pedido. Você enviou, né? Deixa eu só abrir aqui. Sabia que eu tinha escutado o barulhinho, eu devia ter olhado. É interessante, dá pra eu sair mesmo com a conexão sendo feita, que ela não corta a conexão na metade, né? Só que. Deixa eu ver. Eu vou ver se eu consigo fazer umas coisas na ilha pra amanhã também, né? Fazer umas enfeitadas. Me dar uma mudança legal nessa ilha aqui. Só que o problema é que eu tô começando a ficar acostumado demais com o layout da ilha. Só que eu não quero estragar e mudar muita coisa. Não quero mudar a casa de lugar, não quero mudar o layout todo. Eu posso fazer o que eu quiser, né? Porque.
Dá só pra eu terraformar lá, dá pra fazer de boas coisas. Então, sei lá. Você já sabe, você deve saber dos nabos, dos nabos já, não sabe, Denastose? O esquema dos nabos de ganhar dinheiro fácil. Quick money cheat. Sua mesa nem tem pra mim, então, né? Não. Os nabos aparecem domingo. Então você escolheu uma hora ótima pra você começar a jogar, porque. Se os nabos. Ó, tem mais gente vindo aqui. Se os nabos. Eu acho que se você começar. Tem como você progredir, tipo assim. Eu não sei se tem alguma coisa específica que você tem que fazer pro nabo estar disponível. Mas todo dia você vai poder vender o nabo do jeito que você. Você vai poder vender o nabo pra sua lojinha lá, né? Pra lojinha dos Snook Boys. Desde que você tiver uma loja dos Snook Boys, dá pra você vender. Se você não tiver, não dá. Mas eu acho que vai dar pra vender por um preço que tiver lá. Só que tem uma chance do preço ser bom, uma chance do preço ser ruim. Tem as doideiras. Nossa, é foda demais. Um dos caras aqui na live, o Felipe aí, que você tá, que tá falando aí no chat, ele já pegou dois dias de nabo, tipo, 400 e alguma coisa, um troço altíssimo. Hoje, mais cedo, apareceu uma pessoa aqui que falou que o preço dos nabos que vendem na ilha deles tá, tipo, 700 e alguma coisa. Na minha ilha, nunca passou de 200, eu acho. Então... Mas a ideia é que é tipo um mercado de ações mesmo. Você compra a quantidade, espera o momento certo e depois vai lá e vende. Você pode comprar na ilha de algumas pessoas, você pode vender na ilha de algumas pessoas separadas. E se você for pesquisar, tem gente que paga quase dinheiro de verdade. Não sei nem se. Eu acho que talvez até dinheiro de verdade, mas eu não tenho certeza disso não. Pra poder vender um nabo no preço bom. Claro que não, deve, não chega nessa loucura de maneira alguma, mas o pessoal eles conversam, tipo, eles trocam passagens, os ticketzinhos, né, de Nuke Miles. Eles passam pedaços de ouro, coisa assim, tudo pra poder deixar que a pessoa venha na ilha deles e venda os nabos na ilha deles pra poder ganhar dinheiro. Eu só pego entre 40 e 110, não preciso nem, não sirvo nem pra isso. Nossa, Zé. É questão de sorte, né? Algumas pessoas simplesmente têm a começam o jogo com sorte, né? Tá bom, tem um pessoal conhecido ficar visitando ele e checando o preço. Mas os que eu conheço tem Switch, que tem Switch não tem Animal Crossing. Pois é, eu também, se eu estivesse jogando jogo sozinho aqui, isso é uma bosta, velho. Isso é um desastre. Ah, obrigado, Jack. Nossa. Caralho, valeu. Eu acho que esse é o Inky Suns. Acho que esse é o Inky Suns. Ele mandou convite agora há pouco. Agorinha. Ô Jack, se você quiser ver se eu tenho um DIY que você não tem, você pode ir lá no topo da ilha lá que tem uma porrada de coisa lá. Nu? Pera, samurai de ouro? Frisk. Frisk nada. Eu gostei que o Frisk tem óculos. O Frisk tem óculos? Acho que o Frisk não tem nem olho. Primeiro item pro caminho da ilha japonesa, um bonsai. Se eu tivesse uma. Nossa, se eu tivesse uma receita pra eu te passar, velho. Você estaria no caminho certo. Mas eu não sei se aqui tem uma receita repetida de bonsai. É, tem não. Pera, tem outro Kerobel aqui. É, o Jack ele é generoso pra caralho, ele vai. Ele pode, se ele tiver, ele pode te dar. Aí, ó. Falou que tem. Se você tiver aí, você passa pra ele. Acabei de pegar um bonsai de presente. Ah, então tá top. Ah, não é repetida não, né? Ah, que pena. É, a gente pode também te mandar depois se você precisar. Tem também essa Sahara que ela dá tapetes e chãos e paredes. E vai pra de parede raro. Mostrar pra vocês como é que é dentro da minha casa. Eu acho que eu já mostrei, né? Não sei quando que vocês chegaram em comparação. Vocês chegaram oficialmente há 23 minutos atrás. Não sei se há 23 minutos atrás eu tinha entrado em casa, mas de qualquer forma.
minha casa aqui, ela tem uns papéis de parede bem legais. E uns chãos. Esse aqui é o chão de nuvem, que é o meu melhor chão de todos. E papel de parede doido. Tem esse aqui que é um papel de parede de normal, mas é a sala de música em que eu colo fotos e coisas que as pessoas... dos personagens... Dos personagens das pessoas. Cadê o Big Top? Nossa, velho, o Big Top não tá aqui. O Big Top tá ali em cima. No Big Top mesmo. Ah, a Gale tá ali, o Big Top tá ali. Só que fica muito difícil de ver o Big Top, velho. Fico muito puto com isso. Big puto com isso. Ai, ai. Uma sala que eu acho legal é essa aqui de cima, que é a sala de luta livre. Ela tem uns trocinhos legal. Aqui, esse papel de parede aqui que é chique, ó. Que é legal. Infelizmente não tem som, né? Porque eu não botei nenhum negócio de música aqui. Acho que eu vou botar um negócio de música aqui, véi. Acho que vale, que rola de eu colocar. Só que eu não acho que tem muitos aqui que encaixam bem. Eu tenho que ser isso aqui. Só que eu ainda não tenho superfície. Eu não tenho muitas superfícies pra poder colocar coisas. Eu tenho que achar. Eu tenho que achar a superfície de colocar coisa. Aí aqui eu posso tocar uma música. Que música que seria a música de luta, véi? Acho que eu vou colocar só KK Metal mesmo. Ué, esse barulho não é feito normalmente, não? Caralho! Pera, esse barulho é feito normalmente? A torcida das pessoas? Será que isso é... Será que isso é um combo? Deixa eu testar. Eu acho que eu tenho outro sino aqui. Outro sino, outro... É. Ou daqueles troços ali de tocar. Aqui, achei. Vou botar aqui pra ver o que acontece se toca aquele som. Ah, meu Deus! É o único daquele papel de parede! Véi! Que louco! Você sabia que isso tinha, gente? Ah, esse papel de parede aqui é muito parecido com o do Bo. Não muito, né? Mas... Me lembro do Bo. Véi! Como é que isso aconteceu, véi? Ah, isso aqui é o que eu ia dar pro Ban, né? É, isso aqui eu ia dar pro Ban. Pena. Pena que eu já dei os presentes pra eles. Ai, ai. Caralho, eu não tava imaginando aquele detalhe lá, véi. De tocar barulho de torcida toda vez, velho. A pena que tá todo mundo fora de casa agora, né? Eles não tão agitados, não tão se mexendo, não tão fazendo nada. Assim... O Kit Kat tava aqui fazendo exercício agora mais cedo, né? Ele não tá mais, não, né? Eu vou trocar aquelas flores dali, velho. Eu acho que aquelas flores ali não são legais. Acabei de pensar sobre esse tal de Ilha do Tubarão que o Denastos falou mais cedo. Que live é essa até agora? 24 horas? Não, não é live 24 horas. Não existe live 24 horas. Como eu já disse, a live 24 horas é uma mentira até que se diga o contrário. Até que eu consiga regular meu sono. A ponto de eu conseguir construir sono. Pra eu poder fazer uma live 24 horas sem morrer? Olha, Buzz, o que você tá fazendo aqui? Você quer esgoto de Kung Fu? Deixa comigo. Visitei uma passarinha que disse que quer ser livre. Não conheço quem que você tá falando não, velho. Você tá delirando, Jack.
não tem. Pensei que fosse em guia. Queria que fosse em guia. Tô querendo pegar aquele Coelacan. Se bem que eu nem sei se o Coelacan tá disponível mais, nem sei. Sei lá o que que tá disponível, o que que não tá. A gente vai ficar de olho no aplicativo, né? Ai, ai. Minha live tá travando? Qual é a Pimba, beleza? Kobe! Ah, não tá fazendo nada não. Descansa em paz. Ele é o ano todo. Ah, ele é o ano todo? Ah, ótimo. Faz sentido, faz sentido. Melhor. Na chuva. Ah, então precisa ser na chuva. Tá. Então não precisa estressar demais com isso. Vai, mano. Big boy. Estou travado. Frisk. Galera, o Apollo tá dando DIY do Ironwood Workbench. O que eu ia fazer? Eu já esqueci aqui. Ah, eu ia guardar essas coisas. Guardar as coisas aqui que vocês estão fazendo, velho. Ah, adoro essa música, velho. Adoro essa música, cara. Essa música é a música que é Hypno. Eu gosto demais de ter feito, de ter deixado essa casa desse jeito, velho. Esse quarto aqui desse jeito é mó idiota, velho, mas nossa. Eu acho muito sereno, muito diferente. Por que tem esse mapa mundo aqui? Eu sou bobo de ter esse troço aqui. Vou tirar esse aqui depois, se eu lembrar. Mano, eu fiz time travel, daí abri da Tamanduá, se mudou pra minha ilha sem eu chamar. Caralho! Como assim, velho? Aí, a múmia. Infelizmente, você não tem como você usar seu machado aí, né, Jack? Nossa, velho, que bosta. A coitada da Bri. Aquele ali é o famoso monstro de olho só? Big Dick! Big Cack! Top. Velho, que bosta que acontece isso, né? O xixi. Uma pena. Uma loucura. A live tá travando. Tá travando? Tá travando pra duas pessoas então. Pro Xixi e pro Pimba. Obrigado por regar as plantas. Tava, mas parou? Ah, então menos pior. Eu esqueci de aguar essas plantas aqui. Eu não sei porque eu preciso de aguar essas daqui que estão do lado da cachoeira, né? Mas eu preciso, né? Essa aqui é um pandeiro? Não, velho. Eu tenho pandeiro, obrigado. Eu tenho uns pandeirinhos top todo ali. Eu não acho que eu tenho o crafting de pandeiro, mas... Com a fruta minha... Eu tenho todas as frutas, o Denas. Mas a fruta da minha ilha, ela é cereja. Acho que todo mundo... Todo os regular aqui tem todas as frutas, eu acho, né? Eu queria pedir pra vocês regarem essas daqui. Mas aqui, na verdade, essas ali de baixo da esquerda aqui. Nossa, falei errado. Essas daqui, ó. Por favor. E essa, é tipo assim, alguma dessas daqui. Especialmente essas daqui, para pensar. Especialmente as pretas. Que aí tem mais chance de multiplicar num tipo diferente. Eu vou comprar um outro regador aqui. É verdade, bem lembrado, Felipe. As pretas são melhor regar. O resto não é super importante, não.
Quanto mais gente rega as pretas, menos, melhor é pra mim. Porque aí tem chance de multiplicar elas melhor. Quer trocar pra alguma coisa? Bambu, laranja, cereja, maçã, isso que eu tô procurando. Ah, eu não troco não, velho. Você pode vir aqui e pegar. Tá de boa. É, a gente tá tranquilo sobre esse negócio. Eu, pelo menos, tô de boa. Eu posso te dar uma semente de bambu se você quiser. Eu tenho sementes aqui. É. Se você já tiver me mandado convite de amizade, eu acho que você já mandou, né? Sucesso então. Top. Pode entrar aí, então, porque tá aberto. Obrigadão aí, pessoal. Desde que me falaram que regar as plantas aqui ajuda a multiplicar. Quando tem mais gente, né? Fiquei curioso. E interessado. Olha esse bambuzinho ali, já tá crescendo. É o piquinho do bambu. Olha, igual aquelas ali, top. Deu direitinho. Eu sinto que eu já reguei isso aqui antes, né? Mas vou regar mais uma vez. Não sei se regar em diferentes dias, em diferentes momentos do dia faz diferença grande demais, não. Mas acho que tá bom. Muito obrigado, pessoal. Eu vou ter que fazer uma decisão boa aqui de coisa. Então, se quiserem me mandar diferentes coisas, adicionando qualquer coisa, se você precisar de jogos, só falar que eu tento conseguir. É, quando você entra, se você entrar na minha ilha aqui, você vai ter friend code de duas pessoas, entre aspas. Você vai poder mandar convite de amizade pra eles dentro do jogo, né, que é pelo negocinho aqui. Aí você vai poder mandar convite de amizade pras pessoas que estiver dentro da ilha, eu acho. Não sei se funciona desse jeito. Eu acho que funciona desse jeito. Deixa eu ver essa informação nova aqui. Ela tá falando, dia de maio, dia 1º de maio vai chegar e a gente vai dar um travel ticket especial. Só as ideias do que é isso aqui? Eu lembro que eu perguntei da última vez, eu não lembro qual que era a resposta. Bom, Kit Kat, o que você tem pra me dizer aqui agora? Finalmente achei. Só quero conversar com você, brother. Ah, uma curiosidade, Dennis, é que quando você conversa, quando você vira amigo dos villagers, eles mudam. Eles perguntam pra você que tipo de coisa que eles iam falar, que tipo de apelido que eles iam te dar. Outras coisas nesse sentido, tipo assim, frase de efeito, você pode mudar. Então dá pra você escrever o que você quiser. A maior parte das vezes. Eu acho que o tempo inteiro deve escrever o que você quiser. Então os meus aqui, os meus vídeos aqui da ilha, eles me chamam de Big Boy em vez de me chamar de André. É, alguns deles, pelo menos. Tem outros villagers que a frase de efeito deles é Brosef, que é que nem eu comecei com ban e foi passando para as outras pessoas. É legal. Mano, Fro, não bota no piso de concreto se não tiver espaço. Quê? Flor não brota no piso de concreto, se não tiver espaço eles não brotam. Ah, mas aqui tem espaço, ó. Você tá falando em qual, de qual lado? Não sei se você sabe, acho que não, velho, porque
Essas daqui foram, acabaram brotando as que tinha aqui. Essas daqui, todas aqui da direita, elas brotaram desse jeito aqui. Então não sei. Mas nenhuma vez eles perguntaram pra mudar a frase de efeito. Ó, pra mim alguns perguntaram. Tipo assim, começou pelo ban. E depois foi a rogue, depois foi a mid. Mudar o nome, frase de efeito e tudo mais. 2 anos de conversa, eu consegui viajar, aham. Uhum. Acostuma, porque a pessoa que fez esse designer aqui esse design de menus desse bichinho aí, parece que ele odeia os programadores. Tipo assim, ou os programadores odeiam o designer odeia os programadores. Não tem amor envolvido na conversa com esse dodô do caralho aí. Nada de amor. É como se fosse uma aventura de texto, cara, não é? Toda hora conversar com ele é uma aventura de texto. Eu devia ter falado antes de você falar. Eu devia ter falado antes de você vir pra cá, aliás. É. Se você pudesse trazer suas frutas aqui, elas vendem por um preço maior. Tem esse benefício direto, né? Eu devia ter falado antes. Interessante você ver se você tá vindo de Tetalândia, né? Nome criativo. Tem umas pessoas que colocam Outset. Tem umas pessoas que colocam Starland. Tem umas pessoas que colocam fucking Titland. Ó. Vamos conversar com o Drago. Pra quem é novo aí, o Drago é o vilão dessa ilha. Ele é um bosta. Preguiçoso, desrespeitoso. Tarado. Mas a casa dele tá melhor, porque eu tô dando presentes bons pra eles. Presentes bons pra ele. Presentes bons pra ele, caralho, português. Minha barriga me acorda. Pois é, Drago. É... Ele gostou porque aquela cama foi... Né? Aquela cama ali foi minha, né? Então... Quem nasce em Pimbalândia é o quê? Pimbalança. Pimbalandiano. Pimbador. Pimbeiro. Pimboy. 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 Esse que é o nome. Super, super, super garantido. Não tem nada mais que você pode falar a não ser Pimboy. Não, não aceito nada. André, explica pra mim. O que que eu vou explicar pra você, Xixi? Desculpa, o que que eu explico? Por que que a casa do Drago... Não... Ilha dos... Na ilha dos outros é diferente? Ah! Vou te explicar! O Drago foi meu primeiro villager lazy. Aí, a ilha dele, a casa do primeiro villager lazy é desse jeito. Os primeiros dois villagers tem essa casinha chata. A casinha do banho é chata, sem muita cor, sem muita coisa diferente. A casa da Rocket também. A casa da Mid já é um pouquinho elaborada. A casa da Pink era igual a casa de qualquer Pep que você for ver, que é uma das primeiras Peps. O primeiro desse tipo tem a casa de um tipo específico. Tem a casa sempre igual. Os primeiros dois, a casa, são sempre simples. Aí os outros três que vêm depois, as casas deles são um pouquinho melhores, mas não são, tipo, casa do personagem. Acho que o jogo, ele beneficia as pessoas que trocam de villages normalmente. Ah, eu não dei presente pra Rocket hoje, nossa! Tem que dar presente pra Rocket hoje. Felipe, o que que você tinha pedido pra eu dar pra ela? De novo, eu já esqueci. Eu mandei carta pra ela, né? Ah, você pediu pra eu mandar de carta, verdade. Bom, de qualquer forma.
Vou dar aqui pra ela. Eu vou dar isso daqui, acho. Não sei. Vou dar um guarda-roupa. Preciso dar um troço imperial. Calma, Rocket, eu quero só ver aqui o que encaixaria melhor nessa casa. Tá, já sei o que eu vou te dar, Rocket. Eu vou te dar esse baú imperial aqui pra você. Ah, você falou cadeira de rodas. Eu mandei a cadeira de rodas pra ela, né? Com a cartinha, né? Beleza, só pra ter certeza, porque minha memória... O André de agora não é melhor o André de 5 horas atrás. Sério, Cocó, você sabe exatamente... Ela ainda me chama de Cocó, não me chama de Big Boy. Ah, nossa, ótimo! Um troço de trabalho. Obrigado, Rocket. Não sei nem o que eu dizer. Além de... Nossa, Rocket. É, top. O Austin chamou ele. Ah, é? A casa do Droga Top, estilo oriental? Eu imaginei, velho. Eu lembro de ter pesquisado. Tô gastando minha grana comprando rosa vermelha pra fazer as rosas pretas. Boa. Se você quiser multiplicar um pouquinho do dinheiro, você pode comprar umas cerejas aí, que elas vendem por 500 na sua ilha, o Dennis. Caralho, velho. Que interessante. O Austin chamou ele. Que loucura. Pode uma rosa preta e várias vermelhas de graça, se quiser. Aí, ó, pessoal... Nossa senhora! Carai! Jack veio preparado pra atuação. Top demais. Maravilha! Pessoal é bondoso. Uma sugestão pra você também, Dennis. Ah, mentira. Melhor deixar pra depois. Esquece. Eu ia falar dessa lojinha de roupa aqui. Você consegue essa lojinha de roupa muito depois, então não é tão... Não é uma sugestão tão importante, não. O que você vai me dizer, Sable? Bom te ver. Não consigo conversar, tô no meio do negócio. Tá bom. Desculpa, Sable. Ela já me deu a coisa que ela tinha que me dar hoje, que era aquele... Uma das... dos DIY, dos negócios de fazer DIY lá, que eu já esqueci o nome. Então eu tô feliz. Vamos ver o que a Márcia pode me dizer aqui agora. A Márcia tá preparada pra sair, velho. Ela tá vestida pra noitada da última vez, pelo menos, que eu conversei com ela. Ela tá vestida pra noitada. Famosa soirée. Qual é, Márcia? Obrigado por parar de me ver tanto hoje, my dude. Vamos muita pesquisa. Escolhi um estilo de decoração pra minha casa. Com sorte, isso aí aparece, não parece que eu só botei uma porrada de coisa junta. Tipo assim, essa casa aqui, se a Márcia tivesse sido na mesma hora que a Midi chegou, a casa dela seria igualzinha a casa da Midi. Porque a Márcia é normal. Aí. Aqui é a casa original dela, a casa real dela. Eu queria ver como é que é a casa da Midi, só que eu não quero que a Midi vá embora, né, então. Claro, a casa da Márcia tá toda diferente do que ela era antes de eu começar, né. Antes dela chegar aqui, porque eu dei uma porrada de presente pra ela e já ocupou o espaço aqui de tudo, né? O que é aquilo que eu mexi ali? O que que muda ali? Ah, nossa! Aquilo é alguma coisa. Aquilo ali acende e já apaga. Que detalhe, velho. Detalhe minúsculo. Nem sabia que tinha aquilo ali. Aquilo é negócio pra poder fazer as unhas. Aparentemente você liga uma luz na unha e seca, será? Não tô a par do meu conhecimento, do minha tecnologia de unhas. Tecnologia avançada de pintura de unhas ainda não, então não sei. Olha. 9 horas da noite no relógio do jogo, que é 3 horas antes da hora que tá aqui de verdade. Que são 5 horas depois da hora que tá no Brasil de verdade. Então aqui nesse jogo tá 2 horas a mais do que a hora do Brasil. E 3 horas antes da hora que tá aqui. Pam, pam, pam. Eu vou aproveitar e deixar vocês aí na ilha fazendo os negócios seus. Aí quando vocês decidirem ir embora, a gente se vê amanhã, talvez, dependendo. Se o senhor também se puder mandar friend code. É verdade, o Pimba não tá aqui na ilha, né? Aproveita, Dennis, e manda os convites aí pras pessoas que estão na ilha aqui, só pra poder você ter mais alguém de boa, né?
Ah, comprou de escada? Nossa, inteligente! Hacker! Life hacker, top demais! Isso aqui. Rede. Ah, por causa do inventário, né? Entendi. É, por que você decidiu abrir de novo a live? Porque eu falei que eu ia abrir de novo a live. Tipo assim, porque eu ia fazer duas partes a live, né? Uma parte antes e uma parte depois de eu conversar. De eu fazer o que eu tinha que fazer, né? Aí, tipo assim, a minha ideia, se eu tinha falado pra vocês, né? Ia ser... Eu ia ficar sem jogar pra acordar de madrugada e jogar Splatoon. Só que Splatoon só lança 8 horas da manhã aqui. Que é 3 horas da madrugada aí pra vocês. Eu não imagino que nenhum de vocês vai estar 3 horas da madrugada jogando demais. Então eu acho que eu vou só começar a stream de amanhã, mais cedo do que 1 hora da tarde. Talvez, não tenho certeza. Eu vou tentar. Jogando Splatoon. Aí vocês aparecem no meio aí, eu mudo pra... Eu mudo pra Animal Crossing. E boto direito. Posso discutir quando começar a live, vou fazer isso. Mas o primeiro negócio é o. A primeira live costuma aparecer notificação, mas eu posso lá do mesmo jeito. 3 da madrugada pra mim é tarde ainda. Já que o horário de dormir é 8. É de tarde ainda, caralho. Nossa senhora, Denas, que isso? Que horário louco esse aí, hein? Eu não tanto isso, uma meia hora antes de começar. Ah, entendi. Pois é, eu vou ver se eu consigo começar 1 hora antes, alguma coisa assim, velho. Qualquer coisa. Mas aí, bora farmar peixe? Ou, pra mim não rola não. Não tô com vara de pescar aqui agora. E também é. Eu tô pra. Eu acho que eu vou terminar aqui agora a live. Então pescar aqui agora eu não acho que rola não. Isso aqui. Ah, vários. Não quero não. Ah, eu vou pescar um pouquinho, vou pescar um pouquinho. Vou pescar um pouquinho. Mostrar rapidinho. Ver se tem algum peixe legal, porque às vezes aparece alguma enguia, né? Só infelizmente é muito difícil pra acompanhar. Se eu não trabalhar. Só se eu não trabalhar de dia. Pois é, esse é o problema, tipo assim. A live nesse horário meu aqui, ela é bem difícil de acompanhar por causa desse pequeno detalhe. Nossa, que bad, Pimba. Foda. Vocês podem pegar esse coco aqui se vocês quiserem. Ou se vocês não tiver coco. Mas coco é fácil de pegar, né? Então não sei. Ah, peguei um olive flounder, top. Acontece. É foda, velho. Tipo assim, se eu tivesse o meu horário de dormir, se fosse fácil de controlar assim, eu conseguiria começar a live um pouquinho mais tarde, né? Mas é difícil, né? Porque dia 11 eu vou ter que arranjar, vou ter que começar o estágio, eu espero. Talvez nem começar. Talvez vou ter que ter uma porrada de coisa de documento ainda para resolver, então sei lá. Aí quando começar o horário vai ter que mudar se já não tiver mudado, né? Sei lá. De qualquer forma. Eu começar mais cedo só pra poder pegar. Só pra poder não pegar muito do horário do Animal Crossing, sabe? O horário do Animal Crossing é mais ou menos fixo, né? Então. Como amanhã mais pra tarde eu não vou. Mais pro final do dia eu não vou. Mais pra depois eu acho, não vou poder fazer muito. O que que é isso? Ah, bait! Nossa, obrigado, velho! Mas eu também. Ah. Obrigado! Como amanhã é mais pra tarde, 8 horas da noite aqui, que vai dar 3 horas da tarde no Brasil, eu vou tá. Eu vou tá. No negócio aqui que vai estar tá na minha residência? Eu acho que tem benefício de acordar cedo, de começar a live mais cedo. Amanhã, pelo menos. Não vai mudar o horário da live toda, né? O horário da live é 1 hora da tarde até 5 horas por aí, então. De agora eu tô jogando até 7 horas, uma exceção bem. Não muito infrequente, mas é relativamente infrequente. Tem um peixe aqui.
agora sim. Ah, pelo amor de Deus, peixe. Você foi exatamente onde eu tinha deixado antes. Que bosta. Porra, eu pensei que eu fosse pegar. Eu dei azar. Eu tô pensando em... Depois que eu terminar aqui, eu vou botar Splatoon pra baixar. E amanhã de manhã eu vou tentar jogar com o controle... Esse controle de caixa de cereal aqui que eu tenho, né? Aí se for de boa, aí eu faço a live tranquilo lá. Top, Zebra Tuck Fish, maravilha. Não resolveu ainda não, Pimba? Ainda tá com problema no som, no áudio da live? Travando demais? Muito foda isso, velho. Nossa. Quem guia? Nossa, quem guia? Ah, já tem. Bom, quantos peixes que eu já peguei? Eu nem sei, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 peixes. Ah, porra, estraguei aquele peixe ali. Vocês não querem comprar coisa dessa área aí, não, gente? Quando a quarentena acabar, eu também já era. Se conseguir assistir de noite, pois é. Por isso que eu tô pensando. Às vezes eu mudo o horário pra de noite. Se eu conseguir acordar certa, numa hora melhor. Mas às vezes também não, né? Porque às vezes eu vou estar trabalhando. Mas pra que ficar... Eu não vou ficar preocupando sobre o futuro desse jeito, não. Porque tá de boa. Por enquanto tá de boa, por enquanto tá de boa. Então vou deixar do jeito que tá. Começa assim que termina um. Boa. Começa 10 horas da noite e termina 5 horas da manhã. 6 horas da manhã. Pegar esse grandão aqui, será que rola? Não rola. Agora não. Agora rola. Agora é top. Morre com desistimentos, gastei todo meu dinheiro nela. Uma pena que logo quebra. Ela quebra muito mais. Ela quebra um pouquinho mais rápido do que a mais barata, mas. Né? Pra pescar aquele ali, Zé. Tô pescando os peixes tudo aqui. Pelo menos eu sinto que eu tô pescando. Elas são especiais. Eu não sei por. Eu não sei qual que é a diferença prática em questão de tempo que elas demoram, mas sei lá. O que você tá olhando, Henry? Isso é grama, velho. O que tem de especial? Vou arranjar um publicista. Só porque eu tô conversando muito com você, Henry. Ah, eu não te dei presente hoje, não, velho. Tô pra te dar um presente. Witch, o que eu ia dar pra ele, velho? Acho que eu vou acabar dando esse troço, esse guarda-roupa de ratão aqui pra ele, velho. Mentira, eu vou dar essa roupa de trabalho aqui, vamos ver o que, que ele acha. Ele adorou? Sério? Top, tô parecendo um artista. Pintorzinho. Tá bom, me dá esse dinheiro aí seu. Que eu ganhei. A minha eu ganhei de graça, né? Não de graça, dando roupa pra pessoa, né? Beleza. Ah, você conseguiu esse bambu? Top. Bom demais, Pimba. Maravilha. Você tá. Eu tinha te perguntado mais ou menos um pouquinho mais cedo. Você tá conseguindo escutar agora melhor?
É bom demais. Bom que tenha resolvido. Pegar isso aqui. Vocês lembram quando eu comecei que eu não conseguia pegar peixe nenhum? Eu lembro. Competente nas pescarias. Completamente incompetente. Tudo referente à pescaria. Travava. Nó. Não conseguia pegar peixe nenhum. Agora eu consigo pegar alguns. Acho que era mais por causa do lag. Até que eu descobri que tem uma segunda fonte aqui de coisas. Ai, meu Deus, top da placa de captura que é sem lag, que é com menos lag, eu comecei a pescar melhor. Vou jogar essa grama aqui no chão, porque agora eu tô com a tartaruga. Não, eu enchi meu inventário de coisas, velho. Vou vender, aproveitar, eu acho que eu já vou vender esses peixes mesmo. Nenhum deles é super valioso assim, então tipo assim, se eu for vender pro CJ, ele vai vender pra um preço bem baixinho, né, então. Peguei o caranguejo hoje, nem sabia que existia. Nossa, já peguei muito caranguejo, peguei altos caranguejos aqui. É legalzinho pegar eles. Eles são relativamente raros, eu acho, não sei. Só que não aparece muito frequentemente comigo, né, mas já peguei alguns. Ó, eu acho que eu tô quebrado, velho. Eu acho que eu vou dar uma... Vou parar a live aqui agora, por hoje. Acho que eles ficam nos rios em pequeno, velho. Nos buraquinhos pequenos aqui. Eu vou terminar a live, só que eu vou deixar aqui o jogo aberto por um tempo. Vocês fazem as coisas que vocês têm que fazer. Aí quando eu vou ficar de olho, só pra ter certeza, aí eu volto pro... Aí eu desligo o jogo quando todo mundo tiver... Quando vocês tiverem saído, beleza? Vocês dois. Desculpa terminar aí tão cedo, que vocês chegaram faz pouquinho tempo, né? Faz uma hora. Mas o meu horário realmente não é esse, né? Mas muito obrigado aí todo mundo que assistiu. Se vocês tiverem interesse, e os novos aí, se tiver interesse de voltar, aparece aí que tá de boa. Muito obrigado ao pessoal que sempre tá aí, como eu sempre agradeço. Muito obrigado. Faz ficar muito mais legal essa quarentena doida aqui nesse país minúsculo, nesse espaço minúsculo. Mas eu estou morrendo de sono. Vou aproveitar pra dormir. Então amanhã, às vezes eu começo mais cedo com Splatoon. Obrigado aí pra vocês. É, eu acho legal. Foi... Não deu pra ficar uma hora monologando sobre... fazendo perguntas pra uma pessoa sobre a religião inventada que nem foi ontem, mas foi legal. Muito obrigado pra todo mundo aí. Até amanhã. Falou.